Gente, acabou de acontecer o maior vazamento do evento aí. Final do capítulo 3, o evento que vai levar a gente pro capítulo 4. Mano do céu! Eu postei a imagem no Twitter, ela tá censurada, tá? E eu já vou deixar um aviso aqui. É um super spoiler do final do evento. Se você vê por sua própria conta e risco, porque, mano, vai literalmente talvez acabar com a sua experiência. Eu achei da hora. Bora ver então? Tá aqui. É essa imagem, vou deixar lá na tela cheia aí pra vocês. Essa imagem da ilha do Fortnite literalmente explodindo, um monte de cromo ali em volta, destruição total. E é por isso que a gente vai ficar ali no espaço, né? Provavelmente a gente vai ficar flutuando ali no tempo de natividade. Pra mim, isso é mais ou menos igual a gente ficou flutuando na água na transição do capítulo 2 pro 3. Na transição do capítulo 3 pro 4, que acontece amanhã, provavelmente no tempo de natividade a gente vai ficar flutuando no espaço e vendo as coisas acontecendo, se for acontecer alguma coisa. Ai, que essa imagem é falsa e não sei o que lá. Vou mostrar dois motivos para vocês do porquê que essa imagem não é falsa para mim. Primeiro, foi o FNBR Intel que postou, é um leaker confiável, e pelo que dá a entender, ele já tem o evento completo, tipo, ele já tem um vídeo do evento completo. Tanto que ontem, quando o Fortnite postou aquele trailer do evento, ele já tinha essa imagem sem o escrito ruptura. Então ele já tem acesso a alguma coisa que a gente nunca viu. Pode ver, essa imagem é daquele trailerzinho que o Fortnite postou ontem, mas no Fortnite tá escrito Fracture, né? E ele tem essa imagem sem o escrito, ele colocou a marca d'água dele aqui. E a outra praticamente confirmação de que é real é que o próprio China falou aqui, ó. Um grande vazamento do evento está circulando no Twitter. Se você não quer ver spoiler, você especialmente não quer ver esse. Definitivamente deveria fechar o Twitter. Eles ativou as respostas também do tweet e tá falando pra galera sair correndo. Então, praticamente confirmado que essa imagem é real, pra mim ela é muito real. E não tem pra onde correr. O nosso mapinha aí do capítulo 3 vai literalmente explodir. A nossa ilha vai explodir, não vai ter como virar a parte de baixo com a parte de cima, vai tudo explodir e provavelmente o ponto zero vai refazer toda a ilha do mesmo jeito que ela fez, que ele fez no capítulo 1 pro 2, né? Quando ele sugou a ilha do capítulo 1 e refez no 2. Se bem que aqui agora, mano, eu só quero saber como que vai rolar essa explosão. O que que vai acontecer pra rolar essa mega explosão? Mano, eu tô muito curioso, isso me deu uma mega hypada pro evento. Lembrando que o evento é amanhã, 6 horas da tarde, já estarei ao vivo aqui no YouTube a partir de umas 4 ou 5 horas, já antes pra gente jogar, conversar, assistir o evento. Depois do evento já tem o trailer do capítulo 4 programado. Então amanhã é dia de loucura, conto com a presença de vocês aqui na live. Se inscreve se você é novo e ativa as notificações para não perder a live de amanhã e os próximos vídeos. Se você já tá com a notificação ativada e não tá recebendo as notificações dos vídeos da live, tira a notificação, ativa de novo e deixa like nos vídeos. Quanto mais vídeos você dá like aqui no meu canal, mais o YouTube vai entender que você gosta do meu conteúdo e quer receber as notificações. Então fico no aguardo do comentário de vocês, o que vocês acharam? É real? Não é? Para mim é muito real e eu tô muito ansioso para ver a ilha explodindo, para ver como que ela vai explodir. Se você quiser ver a imagem aí com maior qualidade, só ir lá no meu Twitter e pegar ela lá, beleza? O link para todas as minhas redes sociais está na descrição. É nóis, gente. Até mais. Tchau, tchau.